Oi meninas, então faz um tempinho que eu não faço receita no canal e hoje eu resolvi fazer pão de queijo, né? Que o povo fala que faz assim com esse polvilho azedo. Eu nunca fiz, gente, é a minha primeira vez. Esse é da Zaelle, aqui foi R$ 6,24 ali no mercado e eu vou fazer do jeito que mostra aqui na embalagem, tá? Que ele manda a gente colocar uma xícara de óleo. Uma xícara de leite, 3 ovos e uma colherzinha de pequena, né, de sal. Mexer, fazer os bolinhos e colocar em forno durante a 20 a 30 minutos. Então é isso que eu vou fazer. Fica aí comigo. Pronto, meninas, quando eles ficam prontos, ficam assim, ó. Eu achei eles meio não crocante, não ficaram crocantes, ficaram meio emborrachado. E por mim, eu colocaria talvez um pacotinho de queijo ralado ou um pouquinho a mais de sal, porque ele ficou um pouco sem sal, tá? Mas tem gosto pra tudo, né? Tem gente que gosta. E foi assim que ficou, ó. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, dá um like e compartilha.